Vamos falar de animais e de como eles são, do periquito, do gato e do cão, e outros mais também virão. Talvez uma girafa, um macaco ou um leão. É o fungaga, fungaga da bicharada. É o fungaga, fungaga da bicharada. É o fungaga. Vamos todos aprender como vive a bicharada, que é um cardume e uma manada. Vamos ver, não tarda nada, quem é que afinal tem a voz bem afinada. É o fungaga, fungaga da bicharada. É o fungaga, fungaga da bicharada. Vamos também descobrir os amigos bestiais, bem diferentes dos habituais, e vamos rir até não poder mais com as palhaçadas dos amigos animais.